Boa tarde a todos aqui estamos então para a última etapa como eu estava a dizer o apóstolo Paulo mencionou que isto era um caminho para nós entendermos hoje que este caminho não foi descoberto quando este santuário foi dado ao ser humano mas é para ser descoberto por cada um de nós nós vimos que neste caminho Deus pede-nos três coisas lembram-se purificai-vos Santificai-vos, obedecei. E nós olhamos para a Bíblia e, se calhar, às vezes achamos que somos nós que temos de fazer isto. E apesar de ser uma ordem direta do Senhor para nós, faz isto, e Ele apenas está a tentar nos ensinar que isso ao homem é impossível mas que ele quer, isto, ele quer fazer exatamente estas três coisas em cada um de nós. Então, o objetivo para um cristão é aprender a deixar Deus atuar na sua vida. Eu considero que esta mensagem presente no santuário, ou seja, as doutrinas da justificação pela fé, da santificação, e sobretudo a doutrina da justiça de Cristo, são das doutrinas mais importantes para os nossos dias. Se nós não tivermos uma visão clara do que cada uma destas doutrinas quer dizer, eu vou ter dificuldades em aceitar que estas métodos de Deus façam parte da minha vida. Ora, reparem que... De acordo com o Espírito de Profecia, estas mensagens são o centro da missão final do povo de Deus. Todo o poder foi entregue em suas mãos, está a falar de Cristo. Para que ele pudesse dar ricos dons aos homens, transmitido o inestimável dom de quê? Da sua justiça. Justiça de quem? Justiça de Cristo. Justiça de Cristo é o que? Não se esqueceram, pois não? A obediência de Cristo. É este o dom que Ele quer dar. E esse dom, como vimos ontem, vem por Pela presença literal do Espírito Santo na minha vida. A justiça de Cristo é o dom do Espírito Santo. Mas continua, Ele quer dar esse dom a quem? A um impotente ser humano. E porquê é que Ele é impotente? Porque Ele não pode fazer nada destas coisas. E continua. Esta é a mensagem que Deus manda proclamar ao mundo. Esta é a terceira mensagem angélica, que deve ser proclamada com alto clamor e regada com o derramamento do seu Espírito Santo em grande medida. Então, qual é a última grande mensagem que o homem tem que proclamar ao mundo? Que o povo de Deus tem que proclamar ao mundo? É a justiça de Cristo, mas isto é bonito da gente dizer: sabemos nós o que é que isto quer dizer? Isto significa que a mensagem que eu tenho que proclamar ao mundo hoje é que é Deus que faz isto em nós e não sou eu. E eu preciso desesperadamente que Deus atue na minha vida. Enquanto eu não compreender isto, eu vou achar que estou bem, que acredito em Deus, que dou os dízimos, que estou na igreja, que está tudo bem. Quando de facto eu preciso desesperadamente que seja Deus a atuar na minha vida. Aliás, num outro texto diz a mensagem da justiça de Cristo a atuar. Isto é uma promessa. É o que diz exatamente no livro do Apocalipse, especialmente no versículo, um, no versículo 1 do capítulo 18. E o que é que diz então a mensagem da justiça de Cristo a atuar de uma extremidade até a outra da terra, a fim de preparar o caminho ao Senhor. Esta é a glória de Deus que será encerrada. A, a, com que será encerrada a mensagem do terceiro anjo? Então, exatamente isto que nós estamos a ver. Durante esta semana é exatamente o centro da mensagem do terceiro anjo. E é muito interessante que a Bíblia diz quem vai proclamar esta mensagem. Isto está nos primeiros cinco versículos do Apocalipse 14 e está também em Apocalipse 7. Esse grupo de pessoas tem um nome, sabem qual é esse nome? Sim, remanescente. E tem um outro nome. Como é que uh, Apocalipse 14 se chama? Logo no início diz um número: qual é esse número? 144 mil. Muito bem. Esse grupo tem várias características que são apresentadas no capítulo 7 e no capítulo 14. Uma delas é o tipo de roupa que eles vestem. Que roupa é que eles vestem? Alguém sabe? Vestes brancas. Muito bem. Vestes brancas representam o que é? A justiça de Cristo. Então, aqueles que vão programar a última mensagem têm o que na sua vida? A justiça de Cristo. Compreenderam ou não esta mensagem? Compreenderam. Deixaram Deus atuar na sua vida, sim ou não? Sim. As obras que eles fazem são deles ou são de Deus? É Deus que vai levar. A mensagem final a todo mundo. O ser humano vai ser só um instrumento nas suas mãos. E por isso, isto é o centro da nossa luta cristã. Quanto é que eu deixo que Cristo atue em mim? Concordam comigo ou não? Não é este o centro. O centro da é nossa luta, irmãos, não é com a lei de Deus. A nossa luta é com a nossa entrega ao Senhor, porque os dez mandamentos não são regras, são promessas. Sabem porque que os dez mandamentos são promessas? Deus promete fazer isso em mim. E os irmãos estão a olhar para mim a pensar assim: será que é mesmo assim? Será que os mandamentos são promessas? Vamos um passo cada vez, vamos lá, já lá vamos chegar. Então, diz assim, a última mensagem da graça a ser dada ao mundo é uma revelação do caráter do amor divino. A glória, desculpem, os filhos de Deus devem manifestar sua glória. Revelarão em sua vida o caráter que a graça de Deus por ele tem feito. Aliás, isso faz parte da primeira mensagem angélica, que diz o quê? Pelo meio do anjo vem um anjo proclamar o evangelho eterno. Certo? E o que é que ele diz mais? Temei a Deus e dá-lhe glória. É isso que vai acontecer no Apocalipse 18, versículo 1. Que toda a terra se encheu com a sua glória. Ora, isto é exatamente o que nós estudamos esta semana. Porque temer a Deus é aceitar Deus como meu soberano. Dar glória é fazer a sua vontade. Só quando eu aceito que Deus tome conta da minha vida é que eu lhe posso dar glória. No entanto, nós temos um problema. É que nós somos muito difíceis de convencer. Eu não sei quanto a é vocês, mas eu sou muito difícil de convencer. Sou uma pessoa que tem dificuldade em delegar. Sou uma pessoa que tem dificuldade em não estar no controlo. E por isso é que a mensagem para a igreja hoje é exatamente esta. Tu achas que és capaz. Tu achas que está tudo bem. Tu vês a igreja. Tu guardas o sábado. Fazes trabalho missionário. És diretor de um apartamento, dás o dízimo. És um exemplo para os outros irmãos. Mas a realidade é que Deus olha para nós e o que é que ele diz? Ele diz, e não sabes que és um coitado, és um miserável, pobre, cego e nu. E porquê é que ele diz isso? Ele diz isso. Porque logo a seguir, já falamos neste texto muitas vezes, o que é que ele diz? Eu, enquanto tu estás a fazer todas essas coisas, eu estou aonde? Estou do lado de fora, eu estou aqui a bater à porta. E tu estás convencido que fazendo todas essas coisas está tudo bem, mas continuas no pátio e eu preciso que abras a porta para eu transformar o teu coração. Eu quero convidar a todos a abrirem a Bíblia. Eu sei que temos esta semana usado muito o ecrã e isso é apenas para pouparmos tempo, está bem? Porque senão estaríamos aqui duas horas todos os dias. Mas vamos abrir, este temos mesmo que abrir, em Ezequiel. Embora eu tenha aqui para mostrar, vamos abrir a nossa Bíblia no livro de Ezequiel. E neste livro nós encontramos um resumo de toda a semana, está bem? O que é que nós vimos esta semana? Purificação, santificação, obediência, certo ou não? E vimos que o desejo é Deus fazer isto em nós e por isso nos deixou um mapa do que é que eu tenho que fazer para permitir isso. Foi isso que vimos esta semana, sim ou não? Ok. Então vamos abrir em Ezequiel capítulo 36 e vamos ver se não é exatamente isto que o Senhor está a propor aqui. Em Ezequiel 36. Reparem, vamos, podemos começar mesmo no versículo 24. Diz assim: Pois eu vos tirarei de diante das nações, vos congregarei todos os países e vos trarei para a vossa terra. E agora começa o 25 e é o que nos interessa. Reparem bem, vamos com calma. Diz o seguinte: Então espargirei água pura sobre vós. Vamos parar aqui. No santuário, onde está a água pura? No pátio, certo? Onde? Na pia. Que simboliza o quê? Sim, senhora. E significa algo que Deus quer fazer em nós, o quê? Purificação. Certo? Então reparem se não é exatamente isto que Ezequiel está a dizer. Diz o seguinte: espagirei a água pura sobre vós e ficareis o quê? Purificados. Está a falar de perdão ou não está? Está a falar do pátio, sim ou não? Sim. Depois continua. De todas as vossas imundícias, de todos os vossos ídolos, vos purifiquei. Purificarei. Deus pode purificar-nos completamente, sim ou não? Sim. Mas continua. Versículo 26. Então, depois de purificar, ele quer fazer mais algo. Certo ou errado? Diz o 27. E diz o seguinte. E vos, 26, desculpem, e vos farei um coração novo, e porém em vós um espírito novo, e tirarei de vós um coração de pedra, e vos darei o que é? O que é que ele está a falar aqui? Está a falar de transformação ou não está? Está a falar de mudar aquilo que nós somos ou não está? Santificação. Onde é que é? No lugar santo. E ele aqui já está a dizer para que é a Santificação. Para colocar o que é em nós? Um Espírito novo. Qual é o objetivo da santificação? Receber o que é? O Espírito Santo. É esse o objetivo da santificação. Mas continua. E diz 27. E ele repete: Porém em vós o meu Espírito. E agora estamos aonde? No lugar Santíssimo. É o que é que está no lugar Santíssimo. É a lei ou não é? Sim. E agora Deus diz, então, já que eu vos já purifiquei, já que eu vos santifiquei, já que recebi o Espírito Santo, agora vocês estão prontos para obedecer. É isso que o texto diz? Não. Não é isso que o texto diz. Reparem bem o que é que o texto diz. E diz assim, E farei que andeis... Nos meus estatutos e guardeis os meus juízos e os observareis. Então Deus diz assim: E agora vocês vão guardar a lei? É isso que ele diz? Não. Ele diz: Eu vou guardar a lei em vocês. Eu é que farei com que vocês guardem os mandamentos. Por isso é que os mandamentos são promessas, não são regras. Perceberam a diferença? Deus quer que nós estejamos numa posição de obediência, sim ou não? Sim ou não? Sim. sim. Mas Ele sabe que eu não sou capaz. Mas Ele quer fazer esta obra em mim. Amém? Amém? Então reparem apenas aqui nestes versículos. Resumimos tudo o que nós vimos esta semana. E o mais extraordinário, irmãos, é que nós. Tendo consciência deste mapa, se nós voltarmos a ler a palavra de Deus, nós vamos encontrar isto por toda a Bíblia. Só o livro de outro nome fala destes três passos dezenas de vezes. Ou seja, o Evangelho Eterno é o mesmo desde o princípio. Só que Deus sabe que nós somos teimosos. Uns mais, como eu, não é? Outros menos, como vocês. Mas a todos nós, Deus luta constantemente. É isto, eu vou passar rapidamente. É isto que Ele quer fazer. e Ele quer nos transformar para nos dar. E a maior bênção suprema que Deus nos quer dar não é o perdão, não é a transformação, mas é o Espírito Santo. Porque é isso que vai fazer toda a diferença na nossa vida. No livro Filhos e Filhas, Deus diz o seguinte: Deem em Deus a mais preciosa oferta que lhes é possível oferecer. Deem a vossa obediência, o vosso sacrifício, façam tudo o que está ao vosso alcance e esforcem-se ao máximo. É isso que está escrito? Foi isso que acabamos de ler em Ezequiel? O que é que diz? Dêem o coração. E ele lhes fala, dizendo: Se isso acontecer, vesti-los-ei com a minha justiça. Ou seja, Ezequiel diz: Dar-vos-ei o que é o meu? Espírito Santo. E lhes preparei para a ceia da boa do cordeiro quando revestidos pela minha justiça, pela que lugar santo, oração e sensário, pela vigilância, pelo que é mesa dos paisasmos, estudo diligente a palavra, estarão aptos a atingir uma norma elevada. Quando o apóstolo Paulo diz que nós devemos ser apresentados ao Senhor como sacrifícios vivos, pensem assim, a palavra de sacrifício remonta a que o que é que vos lembra? Lembramos de santuário ou não? Sim? Era lá que era feito o sacrifício, sim ou não? Então, por é que Ele está a dizer que nós somos sacrifícios vivos? E Ele está a dizer assim, aquilo que tu tens de fazer é ser um sacrifício no santuário, mas vivo. Aquilo que tu tens de fazer... É exatamente aquilo que eu te quero mostrar no santuário. Não que tu morras, mas que tu caminhes no santuário e que deixes eu fazer estas obras em ti. O sacrifício que Deus quer de nós é a negação do próprio eu. É isso que Ele quer. O sacrifício que Ele quer de nós é que eu todos os dias me chegue a Ele como alguém convencido de que sem Cristo. Eu estou perdido e estou sozinho. A verdade deve estar plantada no coração. Deve dirigir o espírito e regular as afeições. Todo o caráter deve ser estampado com expressão divina. Cada jota e til da palavra de Deus deve ser introduzido na vida diária, aquele que se torna lembram se das palavras de Pedro participante da natureza divina. Aquele que tem o dom da justiça de Cristo. Aquele que recebe o Espírito Santo estará em harmonia com o grande partão, padrão da justiça de Deus, a sua santa lei. Amém. Esta é a norma pela qual Deus mede as ações do homem, e esta será também a pedra toque do caráter no juízo. Não é bastante fazer a profissão de fé em Cristo e ter o nome registado no rol da igreja. Aquele que guarda os mandamentos dele, nele está e ele nele. E nisto conhecemos que ele está em nós pelo Espírito que nos tens dado. E nisto sabemos que o conhecemos se guardamos os seus mandamentos. Esta é a evidência de genuína conversão. Qualquer que seja a nossa profissão, nada valerá se Cristo não for revelado em obras de justiça. Obediência. É apenas uma demonstração de que Cristo está a fazer uma obra na minha vida. Não é uma demonstração que eu sou perfeito. Não é uma demonstração que eu estou pronto a seguir em frente. É uma demonstração que já não sou mais eu, mas Cristo vive em mim. Esta é, então é a mensagem central do Santuário. E de facto, nós fomos ler versículo após versículo, texto após texto, nós encontraríamos repetidamente esta mesma visão. Só para dar alguns exemplos: o pecador, diante de primeiro, arrependimento do seu pecado, fé em Cristo, obediência à perfeita lei de Deus, tem a justiça de Cristo que lhe é acreditada. E ela se torna a sua justiça, e o seu nome é registado no livro da vida do Cordeiro. E ele se torna um filho de Deus e um membro da família real. Esta mensagem devia pôr de maneira proeminente diante do mundo o Salvador crucificado, o sacrifício pelos pecados de todo o mundo, apresenta justificação pela fé no Fiador e convida o povo a receber a obediência de Cristo, que se manifesta na obediência a todos os mandamentos de Deus. Todos estes textos estão a falar exatamente da mesma coisa. E por isso é que estes textos que nós agora vamos ler, os próximos dois, são textos que geram tanta polémica. E eles geram polémica porque nós não percebemos o que é que eles querem dizer. Eu vou ler estes textos e vamos pensar nestes textos mediante aquilo que nós estávamos a aprender esta semana, Ok? Porque se nós não o entendemos, segundo esta perspectiva, nós vamos achar que nós temos a capacidade para guardar a lei. Olha, vamos ler com calma. Diz o seguinte: a cruz de Cristo testifica da imutabilidade da lei de Deus. O que é que isto quer dizer? O facto de Deus ter vindo significa que a lei não pode ser mudada. Senão, ela, em vez de mudar depois de morrer, mudava quando? antes de morrer, como é óbvio, não é? Testifica de que Deus de tal maneira nos amou que deu o seu Filho para morrer por nossos pecados. Cristo, porém, não veio para destruir a lei, mas para cumprir. Cristo teve de cumprir a lei. Isso quer dizer que eu tenho de cumprir. Nenhum ou útil do padrão moral de Deus podia ser mudado para vir ao encontro do homem em condição de caído. Jesus morreu para que pudesse fazer o quê? Imputar ao pecador arrependido sua própria justiça e tornar ao homem possível guardar a lei. Ora, se eu não perceber o que é que isto quer dizer, eu vou achar que é possível ao homem guardar a lei. Certo ou errado? Mas o que é que diz realmente o, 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 o texto? Diz que o quê? Cristo morreu... Para que eu possa receber o quê? A sua justiça. E quem é a sua justiça? É o Espírito Santo. Então quem é que guarda a lei? Sou eu? Não. É Cristo em mim. Perceberam a diferença? Esta diferença é fundamental. Por sua vida e morte, provou Cristo que a justiça divina não destrói a misericórdia. Mas que o pecado pode ser perdoado e que a lei é justa, sendo possível obedecer lo perfeitamente. Mas a mim, nada disto é possível. Aquilo que é impossível ao homem, é possível a Deus. E é por isso que eu acho que esta mensagem do Santuário é uma mensagem extremamente importante para nós hoje muito mais importante do que era há séculos e séculos atrás. Aliás, Deus queria que os realistas entendessem esta mensagem. Mas eles entenderam esta mensagem. Eles passaram a achar que eram os próprios rituais que faziam que lhes davam a salvação. E um mapa tão extraordinário foi destruído para acreditarem na salvação pelas obras. É por isso que nós não acreditamos que somos transformados por Deus para a obediência. Nós acreditamos que somos transformados por Deus para sermos participantes da natureza divina. Para que Deus possa agir em nós. E é por isso que ninguém que tenha recebido este dom, e já vamos ver exemplos na Bíblia, disse. Eu sou justo. Sabem por que é que eles não disseram? Porque eles tinham a perfeita noção que não era ele, que não eram eles. E eles tinham a perfeita noção da sua incapacidade. Aliás, nenhum dos apóstolos e profetas jamais pretendeu estar isento de pecado. Homens que viveram mais chegados a Deus, homens que sacrificariam Antes a vida é cometer conscientemente uma ação injusta. Homens que Deus honrou com luz e poderes divinos, o que é que eles faziam sempre? Confessaram a pequeninosidade de sua natureza. A nossa natureza pecaminosa só vai ser transformada quando Cristo voltar. Eles, e isto tem que ser igual para nós, irmãos, eles nunca confiaram na carne, nunca pretenderam ser justos em si mesmos, mas confiaram inteiramente em quem? Na justiça de Cristo. Repararam que voltámos sempre ao mesmo. O mesmo se dará com todos os que contemplam a Cristo. O que é que ele quer dizer com isto? O que é que nós falamos? Que nós somos transformados pela quê? Pela contemplação. Onde? No lugar santo. Bom, este é de facto um uh, convite do Senhor. E diz o Senhor claramente que. Aliás, lembra-se ontem que nós falámos da última coisa que os discípulos disseram a Cristo antes de ele ascender aos céus? Lembram-se? Disseram: Senhor, restaurarás tu? Qual foi a resposta do Senhor? A resposta do Senhor foi, e eu quero-vos dar a minha justiça. E eu irei dar-vos o dom do Espírito Santo. E tudo foi diferente. Então, resumindo, nós ontem vimos como entrar no lugar santo. E esta foi a conclusão que nós chegámos. Lembram-se? Uma inteira entrega da vontade a de Deus. Viver por toda a palavra de Deus. Fazer a vontade do Pai. Confiar em Deus independentemente das circunstâncias, andar pela fé e não pela vista, apoiar-se em Deus com confiança, descansar em seu amor. Eu gostava de vos dar exemplos bíblicos para tudo isto, mas infelizmente não temos tempo para isso. Mas vamos ver apenas três exemplos para percebermos o que é estar no lugar santíssimo. O que é viver pela fé. O que é verdadeiramente acreditar na Palavra de Deus. O que é aceitar andar não pela vista, mas pela fé. O herói da fé, quem foi? Abrão, certo? Então reparem bem. O Paulo, Paulo diz em Romanos o seguinte: Que diremos pois que Abraão nosso pai segundo a carne alcançou? Porque se Abraão foi justificado pelas obras, tem de que se gloriar. Mas não diante de Deus, porque diz a Escritura: Abraão creu em Deus, e isso lhe foi imputado como justiça. Não vacilou diante da promessa de Deus pela incredulidade, antes foi forte na fé, dando glórias a Deus, e estando plenamente convicto de que havia de que, desculpem, de que o que ele havia prometido era também poderoso para cumprir. Eu quero fazer uma pergunta. Abraão ficou conhecido pela sua capacidade de obediência ou pela sua capacidade de acreditar naquilo que o Senhor disse. E ele é o pai da obediência ou o pai da fé? Tudo o que ele fez foi o resultado de quê? Da sua fé. Porque acham que seria possível Abraão caminhar o que caminhou, ir para onde foi, fazer o que fez, se ele não tivesse verdadeira fé daquilo que o Senhor dizia era o que era para ser feito? Então, na vida do cristão, tudo depende da minha fé. Reparem, Paulo é claríssimo, porque aquilo que fazia a diferença na vida de Barão era o quê? Porque ele acreditava que aquele que prometeu era capaz de. É extraordinário que eu tento me colocar na mente de Barão quando ele caminhava com o seu filho para oferecer em sacrifício. Eu já estive no local onde isto aconteceu, lá em Israel. E eu estava lá a olhar para o Monte Moriá e a pensar, foi aqui que Abraão atou o seu filho e preparou-se para fazer aquele sacrifício. Não sei se esta, esta história, não sei se faz confusão. A mim faz um bocado de confusão. Mas o que é certo é que em Hebreus, no capítulo 11, Paulo diz qual foi o processo de raciocínio de Abraão pelo aceitar fazer aquilo. Abraão foi porque ele acreditava nas promessas de Deus. Abraão sabia que era da sua semente que viria o que o Salvador. Abraão sabia que o Salvador seria sacrificado. e sabia que ele ia ressuscitar no terceiro dia. E Abraão foi com esse pensamento. Deus é capaz de ressuscitar o meu filho. Porque ele prometeu que o meu filho ia ser um pai de uma grande nação. Já tinha filhos o, o, o seu filho? Não. Reparem na fé que este homem tinha. Deus fez uma promessa, ele vai cumprir. Aquilo que ele me pediu vai inviabilizar esta promessa. Então, alguma coisa Deus vai ter que fazer. E o apóstolo Paulo diz que ele acreditava que o seu filho ia ser ressuscitado. Incrível, não é? Mas vamos continuar a ver alguns exemplos. Portanto, essa fé lhe foi imputada como justiça. Ora, não é só por causa dele que está escrito que lhe foi imputado. E isto está escrito não por causa de Abraão, sabem por causa de quem, mas também por causa de nós a quem há de ser imputado. Amém? Se queremos naquele que ressuscitou dos mortos a Jesus, nosso Senhor, o qual foi entregue por nossas transgressões e foi ressuscitado para nossa justificação, eu gosto muito da história de uma mulher que tinha um fluxo de sangue. É uma história estranha. Uma mulher tinha o um fluxo de sangue e pôs na sua cabeça que se tocasse na roupa de Cristo e ia ser curada. Isto tem alguma lógica? Muitos foram ter com Cristo para ser curados, sim ou não? Sim. Alguém mais foi ter com Cristo a dizer assim: bom, vou tocar na roupa dele e ser curado? Não, é um bocado estranho, não é? Agora, reparem, ela foi curada ou não? E Cristo mais disse: se foste curado pela tua? Sabiam que esta mulher é um exemplo clássico de alguém que reclamou uma promessa da Bíblia e ela se cumpriu automaticamente na sua vida? Sabiam que isto acontece? Se Deus disse que alguma coisa ia acontecer. Se alguém reclamar essa promessa, sabem o que é que tem a acontecer? Essa coisa. Agora, o problema é que nós, em português, não conseguimos perceber isto. Eu vou tentar explicar isto com calma. Aquela mulher fez isso porque acreditou em algo que estava escrito na palavra de Deus. Um, em Números 15, 38, diz o seguinte: Fala aos filhos de Israel e diz-lhes que façam para si o que é? Franjas nas bordas das suas vestes pelas suas gerações e ponham nas franjas corda, bordas de quê? É? um cordão azul. Conhecem este texto? Sabiam que Jesus era judeu, sabiam que Jesus vestia-se exatamente assim. Mas diz o seguinte: também deverás ter o que é um manto. Cristo tinha o manto com ele, sim ou não? Sim, e nesse manto. Uh, terás por as franjas nos quatro cantos da tua manta para te cobrires. Então, havia franjas nas vestes e havia franjas onde? No manto. Certo? Ok. Isto é interessante. O problema é que em Malaquias capítulo 4, versículo 2 diz o seguinte Mas para vós, os que temeis o meu nome nascerá o Sol da Justiça. Quem é o Sol da Justiça? Jesus. Basicamente este texto a dizer Jesus vai nascer, certo? E agora diz assim, falando do que ele ia fazer a obra dele nesta Terra, diz o seguinte: trazendo o que é cura nas suas asas e vós saireis e saltareis como bezerros da varia. Está a falar das curas de Cristo, certo? Basicamente este texto está a dizer assim: olha, Cristo vai nascer e ele vai curar. É o que diz neste texto. Concordam comigo sim ou não? Só que ali está a dizer que ele vai trazer cura nas suas asas. Ora, eu tenho um problema com este texto, porque Cristo tem asas? Não. Só que a palavra que lá está, traduzida por asas, é a palavra kanap em hebraico. Sabem o que é que quer é dizer a palavra canap? Quer dizer borda, cantos ou asas. Ou seja, se eu estou a ler no hebraico a palavra aqui que está traduzida para asas é a mesma palavra que está em Números e de Deuteronômio para dizer o que é as bordas da roupa e as bordas do manto. Então este texto diz literalmente que Cristo ia trazer a sua cura onde? Nas bordas da sua roupa. É o que diz literalmente em Malaquias 4.2. Então reparem bem, aquela mulher leu o texto de Malaquias 4.2 e disse assim: O Messias vai trazer cura nas bordas da sua roupa. Então o que é que eu tenho que fazer? Tenho que lá tocar. E sabem que mais extraordinário? Esta profecia estava lá. Por causa desta mulher. Porque ela foi a única pessoa que reclamou esta promessa para a sua vida. Foi curada ou não foi? Foi. Então, as promessas da Bíblia não estão aqui por causa das pessoas do passado. As promessas da Bíblia estão aqui para quem? Para mim. Uma das coisas que estes homens e mulheres aprenderam foi a reclamar as promessas de Deus. Um dos maiores desafios para a nossa vida é nós aprendermos a fazer o mesmo. E eu não estou a falar apenas em purificação, em santificação e obediência. Estou a falar em nós pegamos na palavra de Deus, reclamamos com o Senhor, Senhor, tu prometestes. Por favor, dá-me esta bênção. E foi exatamente o que aconteceu. Ela tocou no manto porque acreditava se tão somente tocar nas suas vestes ficarei curada. Quando é que Jesus se apercebeu que ela ficou curada? Quando? Jesus sabia que ia curar aquela mulher e ele ficou surpreendido ou não ficou surpreendido? A palavra de Deus não falha. Ela se cumpre. E é uma lição extraordinária. Filha, aquilo que tu fizeste te salvou. Foi o que ele disse? Não, não, não. Filha, a tua fé na palavra de Deus te salvou. Amém? Um outro exemplo. Temos Moisés. Moisés estava a apacentar o seu rebanho e teve um encontro com o Senhor. Onde é que ele teve um encontro com o senhor? No monte Horeb. Muito bem. Deus deu-lhe uma missão. Vai ao Egito, traz o meu povo. Certo? Ele não queria muito fazer esta tarefa, pois não. Mas ele assumiu esta tarefa a sério ou não assumiu? E ele lá foi. Só que antes de ir, Deus disse uma coisa a Abraão. Tu vais lá, quando fores e tiveres tirado o povo do Egito, tens que fazer uma coisa. O que é que foi? O que é que Deus disse? E eu vou repetir. Vais ao Egito, tiras o meu povo e vens aqui este monte adorar ao Senhor. Certo ou errado? Sim? Então Moisés tinha uma missão do Senhor. Ir lá, trazer o povo e trazer o povo ao Monte Aurebe para adorar o Senhor. Foi assim ou não foi? Quando Moisés estava perante o faraó, e eu não tinha percebido muito bem isto, é que ele não estava a pedir ao faraó para libertar o povo. Ele estava a dizer a faraó que deixa o meu povo ir para adorar ao Senhor. Repararam? Ele estava sempre a dizer isso. Por favor, deixa-me o povo ir, porque temos que... porque é aquele que sabia o que é que tinha que fazer. Tinha que ir aonde? Ao Monte Horebe, conforme o Senhor pediu. Isto é muito interessante. E ele lá está. Só que quando finalmente eles saem do Egito, chegam perante o Mar Vermelho, olham para trás, o que é que eles veem? Agora vamos lá. Estamos aqui... Um povo inteiro, sem uma única arma, com o um exército mais poderoso do mundo, algumas, alguns minutos de distância de chegarem, qual é a conclusão que qualquer pessoa chega? Vamos todos morrer. Certo ou errado? Foi essa a conclusão que o povo chegou ou não? Disseram Moisés, foi porque não havia sepulcros no Egito. Que de lá nos tiraste para morrermos no deserto? Porque fizeste isto tirando-nos do Egito? Não é, uh, uh, não, uh, desculpem, não é isto o que dissemos no Egito? Deixa-nos para que sirvamos aos egípcios? Pois melhor nos fora servir aos egípcios do que morrer no deserto. Ora, estava lá no meio um homem que estava a ver exatamente a mesma coisa de que todo o povo. No entanto, ele teve uma reação diferente. Esta é a diferença entre viver pela vista e viver pela fé. Porque este homem estava a ver o quê? Há alguma coisa diferente? Este homem estava a ver o mar vermelho em frente, estava a ver o exército atrás, mas este homem teve uma reação totalmente diferente. Reparem no que é que ele disse. Não temais, estai quietos, vede o livramento do Senhor, que ele hoje vos fará, porque os egípcios que o eis viste, nunca mais tornareis a ver, o Senhor pelejará por vós, e vós vos calareis. A reação foi a mesma? Não, foi muito diferente. Agora, se vocês lerem este capítulo... Vocês vão perceber que Deus ainda não tinha dito a Moisés, a Moisés o que fazer. Sabiam? Deus ainda não tinha dito. Foi dizer mais à frente. Então, por que Moisés disse isso? Por que Moisés disse e tinha a certeza absoluta que iam ser libertos? Porquê? Porque Deus tinha dito a Moisés que eles iam adorar onde? Sabem onde é que era o Monte Aurebe? Do outro lado do Mar Vermelho. Então Moisés não sabia o que ia acontecer. Mas ele sabia que ele e todo aquele povo iam estar no Monte Aurebe a orar ao Senhor. Logo, aquilo que ele estava a ver não poderia acontecer. Porque Deus disse... E no meio daquela multidão, só um homem estava a viver pela fé. Todos os outros estavam a viver pela vista. Qual destes é que eu sou hoje? Será que eu vivo pela vista? Ou será que eu vivo pela fé? É extraordinário que foi exatamente isso que aconteceu. No entanto, todos nós, todos somos responsáveis pelas nossas ações. Enquanto provados neste mundo, todos terão poder para controlar as suas ações, se o quiserem. Se forem fracos na virtude, Fracos na pureza de pensamento, fracos nas ações, nós podemos reclamar o poder de Deus para a nossa vida. Podemos obter auxílio do amigo do indefeso. Jesus está familiarizado com todas as fraquezas da natureza humana. E se lhe rogarmos, Ele dará forças para vencer as mais poderosas tentações. Todos poderão obter essa força se a buscarem com humildade. Amém? Eu hoje tinha uma nova experiência para vos contar, não é? Mas ontem ficámos a meio do caminho. Por isso eu vou guardar a experiência de hoje para amanhã e vou terminar com a história de ontem. Nesse dia, Dia 19 de julho de 2017, o Senhor estava literalmente a dizer-me: Vive pela fé e não pela vista. Aquilo que eu via era a situação mais difícil de toda a minha vida. A vida da minha mulher, a vida do bebê que estava na sua barriga. Estava em risco, independentemente da escolha. Foi aí que eu percebi que nós não somos capacitados para escolher. Foi aí que eu percebi definitivamente Deus a dizer-me: Ruben, lamento imenso, mas tu não sabes distinguir a tua direita da tua esquerda. Como é que eu poderia saber ou a minha esposa sabíamos decidir pela operação ou não? Nem os médicos tinham a certeza. Então só havia uma escolha, irmãos. Essa escolha era literalmente rogarmos ao Senhor que ele cumprisse as suas promessas. E aquele texto lá de Filipenses 4. Foi, de facto, uma luta espiritual muito grande. Mas quando o Senhor disse, para seguirmos em frente, a paz inundou -me o meu coração, não porque eu soubesse o que, é que ia acontecer. A paz inundou -me o meu coração porque eu sabia que aquela era vontade do Senhor. E naquela noite eu fiz... Ó oh, Senhor, uma promessa, Pai, e eu estou pronto para qualquer desfecho, porque eu sei que Ele será de acordo com a Tua vontade, mas foi difícil dizer aquilo. Porque sabem qual era a minha vontade, a minha vontade era que a minha esposa sobrevivesse. Que a minha filha sobrevivesse e que viéssemos todos embora, felizes e contentes. Mas eu não pude pedir isso ao Senhor. Aquilo que nós podemos pedir ao Senhor é que a sua vontade seja feita na nossa vida. No dia seguinte eu fui para o hospital e a única coisa que a minha esposa me pediu foi. Eu preciso que estejas ao meu lado. Ela foi preparada para ir para o bloco operatório e eu desci. Cheguei à porta do bloco operatório e a enfermeira disse-me: Peço desculpa, mas você não pode estar presente. E eu: Mas como assim? Eu tenho direito a estar presente, eu sou o pai. Sim, é verdade, mas trata-se de um caso muito delicado. A qualquer momento a equipa de emergência pode ter que atuar. E nestas situações o pai pode ser um empecilho, pode ser um problema na sala de operações. Não tem autorização para entrar. Algo no meu coração me dizia que eu tinha que estar lá presente. E eu fiquei vários minutos a insistir com a enfermeira que não podia ser, que a minha esposa precisava de mim, eu tinha que estar presente e eu não ia atrapalhar em nada. Ficaria no meu canto cegadinho. E ela insistia que não podia estar presente. Até que, de tanto me ouvir, ela disse, Ok, eu vou chamar a cirurgiã e ela vem falar consigo. E lá foi. Ela foi para dentro e veio a cirurgiã passar uns minutos. E a resposta da cirurgiã, sabem qual é que foi? Exatamente a mesma. Não pode estar presente. Naquele momento eu só pedi ao Senhor, por favor, arranja uma maneira de eu estar presente, porque a Só nem precisa de mim. E eu conversava com ela e ela explicava-me novamente que nestas situações não convém o Pai estar presente. E eu insisti e insisti e insisti e orei até que ela me disse: Muito bem, se o diretor do Bloco Operatório der autorização, eu deixo. E ela foi. Passado um bocado ela veio, apenas olhou para mim e disse assim, você teve a autorização, e foi para dentro. eu entrei no bloco do de operatório, depois de todo apraltado, segurei na mão da minha mulher, e naquele momento, enquanto estávamos à espera, estávamos a dizer, não sabemos o que vai acontecer, mas estamos a fazer a vontade do Senhor. Sabem que nós não tivemos tempo, foram só dois meses de gravidez, não é? Nós não tínhamos nada preparado. Nem sequer tínhamos nome escolhido. A minha mulher queria um nome. Gostava muito do nome, mas eu não gostava muito da história associada a esse nome. Ela queria que ela se chamasse Dalila. E eu queria que ela se chamasse Princesa. Porque era sempre o nome que ele estava a chamar quando ela estava na barriguinha. Então, naquele momento, eu a pensar naquela situação, e a pensar que ia nascer um bebê bem frágil e delicado. Eu tive uma ideia. É que Sara quer dizer princesa e Dalila quer dizer delicada. E foi esse o nome que escolhemos naquele momento para a nossa filha. Sara. Delela. Enquanto nós estávamos a falar isto, a médica disse, vai sentir um puxão na barriga. E realmente a Sónia sentiu um puxão e logo a seguir ouvimos um som bastante estranho, muito alto, que parecia que vinha da sala ao lado de um bebê a chorar muito alto e nós a pensar, há um bebê aqui a ver a chorar. Até que a enfermeira disse, não, é mesmo a vossa filha que está a chorar. Trouxe a nossa filha à nossa beira, chamou-me, agora a gente só pode mostrar, vamos pesá-la, se quiser tirar uma fotografia agora, temos que levar para dentro. Irmãos, naquele momento, eu ouvi a vossa do Senhor dizer: ela veio para ficar. Só ali é que Deus me disse o que é que ia acontecer. Ela foi para dentro. Antes eu olhei para aquele bebê, o bebê mais magrinho que eu já vi na minha vida. Apesar de ter 37 centímetros, nós vimos bebés que costumam ser ressuscitadinhos, as perninhas e os bracinhos eram assim. Porque ela não recebia alimento em condições há muito tempo. Mas estava ali a olhar para mim, a chorar. E eu pensei para mim a vontade do Senhor está-se a cumprir. E durante os próximos seis semanas ela teve na neonatologia. E foi uma aventura na neonatologia. Algumas coisas lá aconteceram que não são muito agradáveis de ver, mas o que é certo é que foram Milagres após milagres. Aquilo que os médicos mais estavam preocupados era com o desenvolvimento pulmonar, porque era exatamente na altura ela nasceu com 31 semanas e devido ao atraso que ela tinha podiam os pulmões não estar bem desenvolvidos, mas graças a Deus estavam. A maior perigo para um bebé na neonatologia são as infecções e precisamente no tempo em que ela esteve houve um surto de infecções lá na neonatologia. Gastrites, febres. E houve um bebê que nunca ficou doente na neonatologia. Sabem qual foi? Foi a Sara. Depois de todos os exames que ela fez, ela estava tudo bem com ela, exceto o seu coraçãozinho ela tinha um orifício grande no coração, que fazia com que os sangues se misturassem. Então o médico estava nos a preparar que ela tinha que ser operada ao coração. Mas sabem, eu neste momento já não estava preocupado. Eu não me importava fosse operada ou não fosse operada, mas o Senhor já me tinha dito qual era a sua vontade. Na altura em que nós saímos da Neonatologia, no início de setembro, ela veio para casa, passado uns dias foi fazer o último exame ao coração e o médico ficou surpreendido. Era uma possibilidade do orifício diminuir, mas estava totalmente fechado. Eu não sei o que vai acontecer daqui para a frente. Aquilo que eu sei... É que a minha filha foi um milagre de Deus na minha vida. Não só o seu nascimento, mas tudo aquilo que o Senhor queria me ensinar nesta altura difícil. É verdade que a minha esposa ainda esteve dois dias a lutar, porque os valores dela estavam muito, muito altos, mas também recuperou. E daqui a poucas semanas a minha filha faz. Sete anos. E é para mim um privilégio e uma benção ser pai. Mas o dia em que a minha filha nasceu foi também um dia em que eu percebi que eu precisava de nascer também. Foi o dia em que eu percebi que Deus queria algo mais da minha vida. Mas não é só de mim que Deus quer isso. Deus quer isso de cada um de nós. Deus procura de todas as maneiras a minha salvação. Há uma citação que eu gosto muito que diz: Que todas as hostes celestiais trabalham em conjunto para a salvação do homem. Quando eu li isto pela primeira vez, eu pensei quão maravilhoso Deus é. Todas as hostes celestiais estão a trabalhar em conjunto para a minha salvação. O Pai, o Filho, o Espírito Santo, os anjos, todos trabalham em conjunto para quê? Para a minha salvação. E eles fizeram tudo, fazem tudo, farão tudo para quê? Para a minha salvação. Só há uma coisa que impede a minha salvação. Sou eu. Está na altura de entregarmos o nosso coração nas mãos do Senhor. Está na altura de eu decidir: Senhor, não quero ser mais eu a dirigir a minha vida. Eu quero que sejas tu. Está na altura de decidir e de eu compreender que eu não sou capaz de decidir. Eu não sei distinguir a minha esquerda da minha direita. Eu não sei o resultado das minhas ações. Eu não sei o resultado das minhas escolhas. E por isso o desafio de Deus é: deixa-me dirigir a tua vida. E eu não sei o que, é que tem que acontecer mais na minha vida. Ou na vossa vida. Mas uma coisa eu sei: Deus vai fazer tudo o que estiver ao seu alcance para isso ser uma realidade. Deixemos Deus atuar na nossa vida. Amém.